Olá, amigos do Farol Global. Vamos dar início a mais um programa que busca apresentar para você o que está acontecendo no mercado internacional. Hoje tivemos uma abertura bastante nervosa nos mercados, o SP apresentando 1% de queda já na abertura, refletindo o descontentamento do mercado com a renúncia do eh, conselheiro para assuntos econômicos da Casa Branca, Gary Cohn, considerado por muitos o arquiteto aí, né? É, do planejamento econômico da administração é, Trump, e por que não o sucesso até aqui né, na reativação da economia ou aceleração da economia? Kohn pediu é, demissão por discordar aí, da imposição de tarifas é, no aço e no alumínio, que podem dar início a uma guerra comercial e que os players ao redor do globo é, temem né, que possa. Diminuir o crescimento econômico, enfim, prejudicar o crescimento que tem demonstrado bastante resiliência nos últimos tempos. Depois dessa abertura é, com uma queda mais intensa, a gente pode ver isso no gráfico intraday, o mercado apresentou aí um movimento de recuperação, marcando um suporte imediato, um suporte. É, no curtíssimo prazo em 270 pontos, lembrando sempre que a gente fala aqui de SPY, né, o ETF que emula o S&P 500, é, e apresentou então essa recuperação, finalizando no gráfico diário, numa situação de tendência meio indefinida, a gente teve rompimento no topinho, perda de um fundo intermediário, mercado voltando para o centro dessa congestão, essa linha verde aqui é a linha d'água do ano, ou seja, o fechamento de 2017, que funciona sempre como suporte, é, para o mercado, é, por enquanto o mercado segurou nesse patamar de 267, chegando a fazer uma mínima de 164,90, enfim, um cenário meio indefinido aí é, para o S&P, é, depois aí da forte queda que nós tivemos no início de fevereiro, um mini crash, o mercado se recuperou, mas apresenta aí é, um movimento mais lateral nos últimos dias, um movimento até mais indefinido, melhor colocando nos últimos dias, né, então... É, o principal driver aí é, do ponto de vista de notícias é, é essa questão de uma possível guerra comercial que que é sinalizada é, pela imposição de tarifas por parte dos Estados Unidos durante a tarde ainda no final da manhã é, várias vozes dentro do governo Trump apresentaram a possibilidade é, dessa imposição de tarifas não ser tão abrangente e nós temos países aliados, Estados Unidos, sendo isentados dessas tarifas e nós devemos ter uma posição mais clara amanhã, é, quando se é, sinaliza aí a apresentação é, de exatamente qual vai ser a decisão. Né? Em outros mercados, nós tivemos uma movimentação negativa também no mercado de commodities, principalmente de petróleo, apresentou uma queda, que chegou a mais de 2%, mas no final do pregão diminuiu para 1,75%, o que é, produziu inicialmente uma abertura negativa para os emergentes, mas uma recuperação ao longo do dia. No mercado de juros nós temos a manutenção de pressão compradora em cima das taxas, né, pressão vendedora em cima do preço exato dos juros, do, desculpe, o preço exato dos títulos, e que... É, apresenta um comportamento exatamente oposto aos juros, né? Quanto mais nós temos aí queda nos juros, é, no, no, nos títulos, mais alta nos juros. E a gente observa o TLT como o instrumento para avaliar juros mais longos, já que é um ETF de títulos mais longos emitidos pelo Tesouro Americano. Nós tivemos também bastante volatilidade no mercado de bitcoins, onde é, duas notícias foram. É, impactaram né, negativamente o mercado, foram bastante comentadas. Primeiro, foi a possibilidade de é, um hack numa num das grandes exchanges, a é, Binance, é, que ainda não foi comprovado. E o segundo, talvez mais importante, foi um parecer da SEC que as corretoras, as exchanges de bitcoins, precisam ser. Regulamentadas. Né? Então, o mercado, ontem falávamos sobre a consolidação de uma resistência importante em 11.800 e o mercado confirmou a pressão vendedora com suporte agora por volta de 9.280, 9.300 pontos. Então, esse é o resumo da movimentação de hoje. SP em cenário bastante indefinido no gráfico diário e incerteza em relação aí a talvez o início de uma guerra comercial. Que tem desdobramentos negativos para o mundo, incluindo aí o Brasil. Um grande abraço, até mais. Tchau, tchau.